gente idealizou esse projeto do eletrônico todos os domingos, até porque Curitiba é bem carente nesse sentido. E a gente está com uma proposta diferente aí, de, são vários DJs, a casa está bem bacana, uns loungezinhos. A gente fechou uma parceria bem bacana com a Häagen-Dazs, que é um dos melhores sorvetes do mundo, e tem dado um retorno bem bacana pra gente. Está com uma proposta diferente também de sushi bar, então é um negócio bem diferenciado, bem bacana. Então, um projeto bem bacana, bem maravilhoso que ele tá fazendo aqui, porque a cidade tá meio carente aos domingos, né? Então o pessoal que gosta de uma música eletrônica, gosta de um lugar mais descontraído, pra paquera, pra comer, pra tomar alguma coisa, não tem opção no domingo, realmente não tem. E aqui é uma região maravilhosa, tem onde parar o carro com tranquilidade, o sorvete Häagen-Dazs aqui é também bom pra caramba, e a comida do Tavares é maravilhosa também. Eu, pelo menos, como aqui todo dia, então sou suspeito de falar. Mas é uma ótima opção pro domingo. E outra, toca o DJ Mamar. Então, porra, quem vai querer ver? Aí que o pessoal não vem mesmo. Não, é brincadeira. Tem uma série de DJs que tocam aqui no domingo, que toca eu, o projeto do Ilan, o Mário De Luca. O projeto aqui no Armazém Tavares tá começando agora, tá sendo bacana já e tem tudo pra dar certo. Uma pegada bem boa, principalmente pra agora verão chegando, né? E tem o Ilan e o James também, que estão fazendo um som muito legal. Eles fazem um som live, o James canta. É, eu acho assim, tá bem legal, porque a gente está fazendo uma coisa diferente, não é o convencional. A minha linha é electro, progressive, mas eu tô tentando juntar um pouco de tudo, para que às vezes até não ficar tão maçante e tal. É, até porque é um bar, então a gente não quer priorizar demais o batistaca, ou ficar só numa coisa e tentar mudar e diversificar um pouco, para que o público possa dançar e possa curtir um som que acaba sendo ambiente, né? A gente também não vai transformar isso numa boate, mas a gente vai fazer o máximo para que transforme isso num lugar bom de escutar música. Vim aí, final de tarde, tomar um sorvete, encontrar uma galera bacana, bonita e ouvir uma boa música, né? Acho que é o primeiro mês, já tá uma coisa bacana com os DJs e a coisa só tende a melhorar mesmo, né? Então vai uma dica aí pro Domingão. A gente tem almoço de segunda a sexta, almoço executivo, é um buffet por quilo. Sábado temos a nossa feijoada, daí por pessoa, um grupo de samba. E tá bem, bem bacana, bem. A casa tem para todos os públicos, né? Pode vir com família, com criança, a gente tem cadeirinha, tem espaço para as crianças, tem um cardápio diferenciado infantil. É bem bacana, bem gostoso. E domingo também temos um buffet por quilo, só que um domingo é um mais especial, assim, é um frutos do mar, é um domingo, um cardápio um pouco diferenciado, mais requintado, mas bem bacana também. É uma opção legal pro domingo, você tá de bobeira, desliga a televisão, desliga o Faustão e vem para o Armazém Tavares, que vale a pena. Na moral, curtir uma noite de música eletrônica boa, com muita gente bacana, bonita e mantendo sempre, na moral, as atitudes, né? Na moral, Armazém Tavares no domingo, brother. Eu acho que é Armazém Tavares no domingo, na moral aí.